Suplementação de qualidade é na Max Titani Suplementos. Utilize o cupom SM e tenha aquele desconto especial. Link na descrição. Tá, o que, que eu pessoalmente acho que aconteceu lá com o Ramon? Eu entrevistei ele e ele falou que foi... E o mais importante de tudo, como ele estava preparado para me responder. Né? Ele estava numa plenitude. Ó, nada. Tá? O Seban, ele é muito espertão. Certo? Ele tá lá, sabe o quê? Fernando Marques, ele falou sobre a derrota do Ramondino no Wild Classic. Ele também comentou sobre a entrevista que ele fez com o campeão. Ele fez observações sobre o Seban e muito mais. Se você quer assistir esse podcast completo, o link está na descrição. Eu quero começar já falando do Ramondino. Eu encontrei com o Ramon, eu tava voltando pra casa. Eu encontrei no aeroporto. Ele tava meio cabisbaixo, assim, tal. Ele me cumprimentou meio tímido e tal. Falei, cara, você não tem obrigação nenhuma de se manter no topo, na primeira colocação. Você vai fazer tanto pelo bodybuilding nacional que nos próximos 5 anos, esse segundo lugar que aconteceu aqui não vai significar nada na sua carreira, sabe? Acho que tem uma cobrança muito grande em cima dele, porque ele foi o primeiro brasileiro a ser campeão num campeonato importante do circuito profissional, como o Arnold. Então, pode ser que as pessoas esperem muito dele, pelo potencial que ele tem, pelo atleta que ele é, mas isso não tem que criar uma obrigação na cabeça dele, tão pouco dos fãs, que ele tem que ser campeão sempre. Gente, a vida do atleta é isso, é ser campeão, é ser segundo lugar, é ser terceiro. Às vezes dá tudo errado, o cara não consegue competir. Quem não estiver preparado para isso, não pode ser atleta. Tá? O que, que eu pessoalmente acho que aconteceu lá com o Ramon? Ele tirou um período lá de férias, eu vi umas entrevistas dele e voltou a treinar acho que 6, 8 semanas antes do campeonato. Ele mesmo estava achando que o físico não estava muito bom, mas o treinador mandou seguir. E, na cabeça do treinador, estava até comentando com o Vitor aqui, antes do podcast, a cabeça do treinador deve ter sido a seguinte: olha, mesmo que o Dino não entre exatamente como ele entrou no Olímpia, ou melhor, em termos de condicionamento, porque ele estava mais pesado, então ele estava maior. Sim. Tá? Mesmo que ele não entre em termos de condicionamento igual que ele apresentou no Olímpia, já vai ser suficiente para vencer o Urs e o Brion. Sim. Certo? Ele não estava errado. Não, só... porque ele realmente venceu o Urs e o Brion. Exato. Só que não, né, contava. Ninguém contava com a evolução de um cara que o máximo que tinha sido era sétimo no Olímpia. Sétimo no Olímpia 23. Então, e ele está competindo desde 2013. Assim, na verdade, o Wesley Sweisser não tem consistência. Então... Mas eu vi foto dele competindo em 2013 já. Sim, ele compete há muito tempo, então. Mas sempre tem falhas na finalização, sempre acontece algum... Tipo assim, sempre nas postagens, ele é sempre ótimo. Eu acompanhei as postagens dele para a preparação do Arnold. Mas assim, sabe aquela questão da frustração? Ah, quando chegar na hora H, ele não vai dar. Tipo assim, sempre vai falhar alguma coisa. Sei. Ele tá tão impressionante na página, mas não fica impressionante no palco. Então sempre teve esse viés, sabe? Assim, uma desconfiança, um pé atrás em relação ao Wesley. Mas quando ele veio e realmente apresentou o físico que ele estava postando nas redes sociais, aí é outro patamar. Então, lado a lado, o conjunto, o físico do Ramon é mais bonito. O Ramon tem... E aqui eles não fazem isso, né? Mas eu teria curiosidade de fazer. Pegar uma fita métrica e medir a cintura... O Ramon, quadril e cintura visivelmente menor que é do Wesley. Tape, né? É, então, ele tem um shape, né, mais harmonioso, talvez, do que do Wesley. Mas a condição, o condicionamento que o Wesley apresentou lá, ninguém apresentou no campeonato. Ninguém. Se fossem julgar o melhor condicionamento do campeonato, assim como julgam, tem o troféu do mais musculoso, né? Tem o troféu da melhor rotina, coreografia. Né? Se fossem julgar o melhor condicionamento físico do campeonato todo, seria dele. Eu entrevistei ele e ele falou que foi incrível como ele mesmo achou com as costas dele reagiram bem. Tá a entrevista do Wesley aí? Fácil, Pablo? Temos aí? Nós fomos no,
no showcase do Arnold no domingo, eu falei pro Luciano: Luciano, nesse domingo eu pego o Wesley, eu vou fazer o que ninguém fez, porque eu sei que ele vai estar lá. Dá para soltar? Não, entrevista exclusiva. É muito importante ressaltar, nenhum outro canal teve essa exclusiva. O Fernando Martins ficou lá, fez o que fez. É realmente difícil esse tipo de cobertura. Eu sempre falo que é tipo uma cobertura de guerrilha, né? A gente está disposto a tudo para alcançar a notícia. E o Fê fez perfeitamente bem, conversou com o Wesley. E que postura, né? Bom, vamos ver. Estou aqui com o grande campeão da Classic Physique, o Wesley. Congratulations again. You make history. Yes, apparently I did, and it still feels surreal, but you know, I'm cloud nine right now. I'm so happy. I just got off the panel with Arnold himself, so it's just an amazing experience. Yeah. What's next? Are you going only to Olympia this year, or you plan to make Arnold UK, Arnold South America maybe? Next is Arnold UK for sure. I did that competition before, and I still have some battles to finish there. Yeah. So, and Arnold will be there as well, which was not the case last time. So, of course, if Arnold's there, I'll be there. And the Olympia is next also for sure. So, I'll at least be doing those two competitions, and it's going to be an interesting year. Comparing you to yourself, what do you think right now? What do you have to improve? Because you came from 6th or 7th yeah. Olympia, and as a champ here. Yeah. What's next from you, to yourself? Well, the difference between this show and the Olympia was a more filled out physique, but most importantly, the conditioning was there this time. Not just from the front, which usually I can do, but also from the back and from the side, which then overpowered everybody next to me. Especially when I saw the footage, I was very positively surprised by it. And now I know the secret behind what my physique needs. And it's all about being consistent and growing over time. So now I have some time to improve for the Olympia for sure. And I'm going to make the same improvements that I made here and then at the Olympia. So, man, you look so young. How old are you? 30. 30? You look so young. You will give us plenty of moments like this one. Yes, of course. This is just the beginning, I feel like. I feel good. I feel healthy. It's a lot of fun to do this. And I'll be doing this for many more years, for sure. The big surprise in Columbus, Ohio. Wesley, congratulations again. Thank you. Thank you very much. Wow. O que é importante dizer, tá? Eu peço mil desculpas pelo meu inglês rural. Que isso? Tá? Não, mas o meu inglês é rural. Sério, mas mesmo com o meu inglês rural, eu consegui traduzir o Kai Greene por 3 horas e consegui traduzir o Arnold no palco. Tá? Agora, o que é importante dizer é assim, eu fico emocionado quando eu estou perto desses caras. Uhum. Né? A gente que ama o esporte, está lá do lado do campeão. É verdade. Sabe? Eu fico emocionado. Eu fico sem saber o que pensar, às vezes, em português para perguntar. Que sai em inglês. Dá um tilt. É, sabe? E isso é um ponto. E o outro ponto, assim, é o contexto que a gente acha essas pessoas. Não é que o cara está ali dando entrevista numa fila. Não, ele está ali andando, ele está tirando foto, ele está atendendo todo mundo e, de repente, vou eu com o microfone e falo, olha, por favor, preciso falar com você 2, 3 minutos, são só 2, 3 perguntas. Então, a gente tem que fazer um negócio de qualidade rápido, sim, né? E tentar passar a informação. E o mais importante de tudo, como ele estava preparado para me responder. Né? Ele estava uma plenitude, total, uma tranquilidade. Ele estava muito preparado. Uma postura de campeão. Então, é isso que eu falo. Ele respeitou, mesmo você tendo a sua limitação, que você falou, ele sim, prestou atenção em cada palavra e conseguiu entender e compreender o que você queria. Ele se esforçou para me entender. É. Uhum. Ser profissional é uma postura, não é só um status. Sabe? Ser profissional e ganhar o show, se apresentar bem em cima do palco é uma obrigação, mas estar bem para representar o esporte fora do palco é uma obrigação também, gente. Tá? Olha ali o momento da premiação. Acho que o Brasil veio abaixo aí, né? Foi assim, tanto frustrante, né? Todo mundo estava preparado para a vitória do Ramon, mas as prévias já estavam mostrando que o Ramon estava... O Ramon, de noite, ele melhorou bastante. Mas não estava no nível ainda do Olímpia. Não, mas de manhã ele estava clara a vitória do Wesley. Estava clara. E eu quero dar aqui, de novo, né, em público, os parabéns para o Ramon. O Ramon continua sendo o nosso orgulho nacional. Com certeza. Certo? Continua sendo a nossa maior esperança de título.
no Olímpia, tá? Eu espero que, como ele disse nas entrevistas, que ele tome isso para o crescimento dele e ative ainda mais a vontade que ele tem de vencer. Certo? Certo. Tá, e ainda falando, finalizando do Ramon, isso eu ouvi de um árbitro, tá? É, só para finalizar o assunto do Ramon, ele não contava, então, com a vinda do Wesley, né? Então, assim, você não pode contar com a forma física dos teus adversários. Eu sempre gostei do jeito que o Gudivito trabalha, porque ele pensa no melhor dele, como ele está. Ele não está pensando com quem que ele vai competir, com quem que ele, como que o outro atleta vai estar. Isso é importante ter em mente também, mas não é isso que guia o trabalho dele. Como eu estou especulando aqui que o Cris Aceto deve ter pensado com o Ramon, né? Não precisa entrar 100%, que isso já é suficiente para vencer o Urso e o Brion. Mas aí... O Wesley apareceu. E aí, eu comentei exatamente isso com o árbitro, ele me falou, não pode pensar assim. Tá? Porque os árbitros estão sempre comparando você com você mesmo. Então, eu vou te falar uma coisa pessoal. Tá? O árbitro falou assim, se o Ramon vence aqui, já não seria bom para ele. Mesmo que não tivesse o Wesley. Tá? Porque ele não apresentou uma forma física superior, um condicionamento superior ao que ele apresentou o ano passado. Isso foi o árbitro que disse. Tá? O que, que eu acho? Que o Ramon ele veio maior, mas não tão condicionado. Isso é a minha visão. Mas o árbitro falou, o atleta tem que sempre evoluir. Evoluir, evoluir, evoluir. Se não tivesse o Wesley aqui e o Ramon tivesse vencido, não seria bom para ele também. Tá? E uma coisa que eu vou deixar bem claro aqui é o seguinte, todo mundo fica falando aí, né, que Seban, tal, que eles estão ali tudo amiguinho, ó, nada, tá? O Seban, ele é muito espertão, certo? Ele tá lá, sabe o que? Confraternizando? Nada. Ele tá lá espionando, ele tá lá vendo como é que são os adversários, quais são os pontos fracos, o que, que ele tem que fazer de estratégia para vencer ali, tá? Tem nada de amizade ali não, viu? Só não se iludam. Cara. É, não se iludam com o Seban não, tá? Vamos ver. Só tem cara de bom humor.